para, figuração olhando, feliz na posição 1. O Job era uma promoção da poupança da Caixa e a gente foi buscar uma verdade que traduzisse o que significa a poupança para os brasileiros, né? Então, que é a questão da realização dos sonhos. A poupança sempre foi uma ferramenta que ajudou os brasileiros a realizarem sonhos. Então, o roteiro conta a história de um pai e uma filha que ficam conversando sobre o que eles vão fazer com a poupança que eles têm. De novo, é um roteiro super legal que chega. De novo, é um material que chegou no meu e-mail, achei super divertido, achei bacana, achei acima de tudo vendedor. E ser vendedor e ser criativo é uma coisa que está cada vez mais raro na propaganda. E eu acredito realmente que a Red está fazendo um super trabalho. A nossa estratégia desde o início era deixar claro que com a poupança da Caixa, o brasileiro já vai realizar o sonho dele. Com a promoção ele pode realizar mais sonhos, né? Além de realizar aquele sonho da vez, ele pode realizar dois ao mesmo tempo ou até mais. O processo de filmagem aqui com a Fantástica está sendo bem interessante. Fantástica é uma produtora parceira da gente, parceira da Caixa, tá realizando outros filmes. E esse filme está sendo bem divertido fazer, porque desde o início a produtora comprou a ideia, né? O diretor, que é o Marlon, acreditou no projeto e trouxe ideias novas, e junto a gente está construindo aqui. A ideia ela vai ficando melhor a cada dia, assim. O cliente também ele foi bem parceiro quando ele aprovou esse roteiro, porque é um roteiro que tem uma coisa lúdica e a gente tem que ter muita confiança na produção, né? Então, por isso que o material está dando bastante trabalho para ser feito, porque cada cena tem que ser rodada de 3-4 formas diferentes, porque a gente acaba usando pedacinhos de cada cena que a gente fez. Então, a gente filma primeiro os atores num diálogo super natural, super coloquial, para que a continuidade do diálogo deles aconteça mesmo com a mágica deles sumindo de uma cena e aparecendo em outra cena. Então, parece que para eles nada está acontecendo. É simplesmente uma conversa. E a mágica, as pessoas apenas vão perceber em casa. É como se eles não estivessem percebendo aquilo. Acho que também o elenco foi uma coisa que surpreendeu a gente, né? Nós temos dois atores muito bons e eles estão rendendo muito. Desde os primeiros takes a gente já tem excelentes falas e interpretações que eles mesmos estão trazendo. Assim, eles interpretaram os personagens de uma forma bem bacana. E acho que vai ficar bem divertido, assim. Vai ficar um filme engraçado. Ação! Cortou? Ótimo!